Começa fazendo um círculo pra cabeça. Agora faz uma cruz no meio, ou mais, como as crianças chamar. Agora vocês vão fazer isso daqui, ó. Vocês vão fazer isso daqui, tá? Aqui, né? Agora vocês vão fazer isso daqui, isso daqui. E agora assim. E assim. E assim. E assim. O nariz vai ser assim. E a boquinha vai ser assim. Agora as orelhinhas vão ser aqui. E aqui. E é assim que tá ficando, tá, gente? Tá? Agora eu vou pegar a caneta pra vocês verem como vai ficar, tá? Então, ó, gente, ele tá careca por enquanto, mas quem quiser pode ser um cabelo pra ele, é que ele vai desenhar cabelo, pode ser um garoto, pode ser um gordo, o que quiserem, tá? E é isso, é uma carinha, uma expressão, não sei dizer qual é, porque eu não sou boa com a expressão pra causar autismo, então, tem borracha. Sim, então vamos pegar o lápis. Então, gente. Então, essa linha aqui, eu fiz essa linha aqui pra marcar o rosto e o outro certinho dessa linha aqui, tá? Consegui fazer isso, tá? E é assim que se desenha anime. Entendeu? É assim que começa o anime. Eu não sei, também não sei ainda. Mas eu vou ensinar você a aprender junto comigo, tá? Então, você apaga as linhas. E é isso. Posso limpar aqui, limpa um pouquinho. Agora você limpa a folha. E pronto, ficou lindo, né, gente? Prontinho, foi isso. Espero que tenham gostado. Beijo, até o próximo vídeo.